Tu nunca has de entender o tamanho das noites em que gastei tudo o que havia por dentro dos meus olhos, os rios que de ti desaguaram sempre nas minhas veias. Eu não sabia, ou talvez já o tivesse esquecido, como podem ser mortíferas as cinzas das palavras que um dia tiveram asas. E ainda mais mortíferas as garras que nos destroem com os pequenos medos quotidianos a que não podemos escapar, porque as sílabas da paixão são sempre os primeiros objetos a serem retirados do quarto para que tudo regresse à prateleira certa e de manhã a poeira nos vista tranquilamente como um hábito. E foi por isso que nessas noites morri muitas vezes, enquanto as secretas palavras de adeus alastravam pela foz do teu desejo e a minha pele se despia vagarosamente da tua. Eu gostava de poder dizer que entrei no teu corpo como um pássaro, espreitando de invisíveis ruínas, e que o som da tua voz bastava para me salvar. Mas de nada serve inventar palavras, quando as palavras que inventamos não passam de frágeis lugares de exílio, dos gestos inventados fora de horas, delimitando o espaço de tantas mortes prematuras de que juramos ressuscitar um dia. Quando os deuses se lembrassem de acordar ao nosso lado. Com passos de nevoeiro, saíste de mim e disseste: agora vou morrer noutro corpo, para que nunca mais tenha na minha pele o pânico das madrugadas que me levavam ao remorso de acordar no mais fundo de ti. Saíste com passos de nevoeiro e disseste: desculpa ser assim. E eu nem respondi, porque sabia que não eras tu que desaparecias, mas apenas o que em teu nome um dia tinha vindo, para que eu não morresse tão longe do lugar do amor. Thank you.
Com que palavras irei escrever agora o nome das horas que entram pela cama em que noutra vida te ensinei o caminho do meu corpo e da justeza dos gestos com que a alegria se desenhava em mim quando dizias: Agosto, tu vais ver, é a nossa pátria. Nessa altura, o verão vinha ainda muito longe e, por isso, era possível acreditar em frases dessas, esperando que tudo acontecesse, como nos perdoáveis lugares comuns dos filmes que estreiam sempre no Natal. E, furiosamente, desejei que a paixão se enredasse entre os limos e sargaços das tuas pernas. Mas agosto foi apenas um lugar de emboscadas em todos os precipícios da nossa cama. E lentamente as águas definiram com rigor implacável o que sobrava de ti nas minhas mãos. E o silêncio baixou sobre as águas como antes da invenção do mundo. E agora, não sei onde acaba o teu nome e começa o nome de Deus. A língua sobre a pele, o arrepio, os teus dedos nas escadas do meu corpo. As lâminas do amor, o fogo, a espuma a transbordar de ti na tua fuga. A palavra mordida entre os lençóis, as cinzas de outro lume à cabeceira. Da mesma esquina, sempre o mesmo olhar. Nada do que era teu vou devolver. Entre a saliva e os sonhos, há sempre uma ferida de que não conseguimos regressar. E uma noite, a vida começa a doer muito, e os espelhos de onde as almas partiram agarram-nos pelos ombros e murmuram: como são terríveis os olhos do amor quando acordam vazios. Deito-me à sombra das tuas pernas e o corpo arde em todos os movimentos que não ousaste prolongar na toalha branca da minha pele.
Deste lado, a dor é completamente minha. E por assim dizer, inútil. Era capaz de jurar que nem me viste. A primeira coisa a fazer é escolher a faca. Ou, por outras palavras, a maneira de poder acordar em camas desfeitas de luas e mares, sonhando com o verão e todos os seus crimes lentos. Depois, há que não dar tréguas e ocultar de imediato as provas. Ou, por outras palavras, desabitar de ti as ruas, os quartos, as molduras, a velha canção inutilmente decorada, e abrir a porta a quem chega desprevenidamente e encontrar o teu rasto ainda intacto e servir o café e a cicuta na mesma bandeja. Mas, acima de tudo, edificar de novo a casa entre ruínas. Ou, por outras palavras, enterrar na garganta um nome que era nosso, apagar dos muros da cidade os vestígios da noite e, por breves segundos, iluminar ainda do teu sangue a madrugada em que te perco. E fecho os olhos e abro o gás.